Bom dia, meu nome é Rinaldo, sou aqui da cidade de Maracajá, Santa Catarina. Estou aqui gravando esse vídeo para contar para vocês uma situação humilhante, constrangedora que eu vivi esse final de semana na cidade de Curitiba, no estado do Paraná. Recebi a notícia do falecimento da minha irmã, que já vivia lá há algum tempo, em condição de moradora de rua. Até então, morte desconhecida, mas ao que tudo indica, pneumonia. Me dirigi até o estado do Paraná, a cidade de Curitiba, para então fazer a liberação do corpo. Chegando lá, fui direto à delegacia de homicídios. Lá o delegado registrou para mim um atestado de óbito, confirmando que eu sou o irmão dela, confirmando que ela morava comigo aqui em Santa Catarina, dando todos os detalhes para que eu pudesse conseguir a liberação do corpo para trazer para cá e fazer o funeral aqui e o sepultamento também. Da delegacia eu fui direto ao IML, fiz o laudo do IML com o endereço meu, dizendo que ela morava aqui, enfim, ele me deu o laudo do IML e eu me dirigi à central de lutos para fazer a liberação do corpo. Chegando na central de lutos, eu fui barrado por um atendente chamado Cid, dizendo que não iria liberar o corpo dela para mim, porque ele queria um atestado de residência, um comprovante de residência no nome da minha irmã. Eu disse que ela não tinha comprovante de residência no nome dela, porque ela era moradora de rua. Há muitos anos que a gente estava procurando ela e não tinha encontrado, mas que antes de ir para Curitiba, ela morava comigo, aqui na cidade de Maracajá. Isso estava comprovado através do laudo do ML, que estava em nome dela e meu endereço, e também do BO que eu peguei na delegacia de homicídios, no DHPP. Delegacia essa que foi a qual atendeu a ocorrência, que encontrou ela no local onde ela estava e removeu o corpo para ML e tal. Enfim. Ele negou mesmo assim, ele disse que ele queria uma conta de água ou uma conta de luz no nome dela. Isso é um absurdo. Como é que uma pessoa moradora de rua, há tanto tempo, vai ter uma conta de água ou de luz no nome dela? Sendo que ela morava comigo e todas essas questões de água e da casa, enfim, estavam no nome meu, nome da minha esposa, porque éramos os donos da casa. Eu disse, eu faço uma declaração no cartório dizendo que ela morava comigo. Não, não aceitou. Disse que teria que ser um comprovante no nome dela. Ou seja, uma coisa impossível de conseguir. Ele me pediu um documento que é impossível de conseguir. Eu disse: "O que eu faço?" Ele falou: "Tu tens que sepultar com uma funerária daqui de Curitiba. Se tu sepultar com uma funerária daqui de Curitiba, eu te libero o corpo para levar embora." Ou seja, eles queriam que eu pagasse uma funerária de lá, sendo que uma funerária daqui já estava me acompanhando até lá, me dando todo o suporte. Aliás, quero agradecer à funerária Anjos, que me deu todo o suporte, em especial ao Charles, que acompanhou a gente esses 3 dias que eu fiquei em Curitiba. Ótimo atendimento. Mas enfim, eu disse: não, eu já trouxe uma funerária comigo, eu não vou pagar outra daqui. Até porque o preço que uma funerária de lá estava querendo me cobrar era mais do que o dobro do que eu iria pagar aqui. E ele disse: se tu não fizer isso, eu não tenho como te liberar o corpo. Ou tu sepulta ela aqui em Curitiba, ou tu entra com um advogado no juizado pedindo um alvará de liberação de corpo, mas já vou te dizer, é difícil de conseguir. Esse atendente, ele deixou bem claro que o que estava acontecendo ali era um conluio entre funerárias e a administração pública da cidade de Curitiba, baseados numa lei que beneficiava apenas donos de funerárias, que era obrigado a escolher uma funerária de Curitiba. O que que acontece lá? Um rodízio. Então, se morre uma pessoa hoje, é feito um sorteio e aquela funerária que foi sorteada é a funerária que vai atender a família e sepultar o falecido. Ou seja, o cidadão não tem escolha. Ele tem que ir por aquela funerária e ponto, independente do preço que ela cobra, se é acessível ou não. Quem manda depois que a pessoa morre é a prefeitura de Curitiba. Isso é um absurdo. Enfim, depois de tanto tentar e muito chorar, eu vi que não ia ter resultado. Entramos com o advogado, no juiz de Curitiba. O juiz retornou a resposta, pedindo 2 documentos: uma declaração lá do setor, lá da Central de Lutos, Serviço Funerário Municipal de Curitiba, uma declaração do porquê que eles não estavam querendo liberar e uma cópia da certidão de óbito dela. Me dirigi lá de novo e uma nova atendente me disse que não ia fornecer a certidão de óbito e não ia fornecer a declaração do porquê que eles não estavam querendo liberar o corpo. Ela disse que está escrito na lei o porquê que eles não queriam liberar e o juiz que se quisesse que fosse na internet, no Google, e pesquisasse a lei e fosse ler. Isso é um absurdo. Uma mera atendente, funcionária pública, em vez de realizar o papel dela no setor público, ela tirou sarro da cara do juiz de Curitiba
e ainda mandou que ele fosse pesquisar, desobedecendo completamente uma ordem do juiz. E disse também que não ia fornecer a certidão de óbito dela, porque eu não tinha certeza de onde eu ia sepultar ela, e eu disse que eu ia sepultar ela em Maracajá. E ela falou: tu não tem certeza se vai conseguir. Ou seja, ela deixou claramente, explícito, de que aquilo ali é uma jogada entre todos eles e de que ela já tinha certeza que eu não ia conseguir. Que eu ia ter que acabar cedendo e dando o meu dinheiro para uma funerária de Curitiba realizar todo o procedimento. Enfim, o meu advogado tentou entrar com um novo pedido no juizado, mas faltando esses dois documentos, eu não consegui dar andamento no processo. Retornei à delegacia de homicídios, fiz um apelo, retornei no ML. Não teve jeito. A liberação sai da central de lutos e tem que sair de lá, senão ninguém consegue fazer nada. Cara, eu já tava há 3 dias lá, comendo mal, dormindo mal, passando trabalho, andando para cima e para baixo, numa cidade que não é minha, que eu não conheço. Enfim, chegou uma hora que eu não aguentei mais. E eu desisti, eu abri mão de tudo. Eu retornei à central de lutos e eu disse: eu não sei mais o que fazer. Vocês não querem me liberar o corpo dela? Eu não, essa documentação que vocês querem não existe, isso é um absurdo. Então eu vou sepultar ela aqui em Curitiba, porque eu não tenho condições de pagar uma funerária daqui, eu vou sepultar ela aqui. O novo atendente, um terceiro atendente, me pediu o laudo do ML. Entreguei em mãos dele. E ele me questionou porque no laudo do ML estava o nome dela, mas o meu endereço aqui de Maracajá, que era onde ela morava. E ele disse: ah, eu não sei se vai dar para sepultar ela aqui, porque agora o endereço dela tá no endereço de lá. E eu me estressei. Eu disse: cara, vocês acham que eu sou palhaço? Primeiro, vocês não querem me deixar eu levar ela para lá, porque eu não tenho nada que comprove no nome dela de como ela morava lá. Agora tu vem me dizer que não dá para sepultar ela aqui, porque tá o meu endereço no laudo do ML. Vocês querem saber de uma coisa? Vocês querem enterrar ela em enterro, querem deixar apodrecer no ML, vocês deixam. Eu vou deixar ela aqui e vou embora. Virei as costas e saí. Na mesma hora, ele disse que não, espera, vou falar com meu supervisor. Conversou com o supervisor e em questão de 15 minutos eles resolveram todo o problema que eu estava tentando resolver há 3 dias. Conseguiram o sepultamento dela na cidade de Curitiba, no cemitério do Boqueirão. Emitiram a certidão de óbito dela, tudo certinho. No dia seguinte, eu fui no IML, fiz o reconhecimento do corpo, e me encaminhei para o cemitério para fazer o sepultamento. Chegando lá no cemitério, foi outra coisa desumana, desumana. O funeral lá é desumano. A funerária me largou no portão, e do portão até onde ela ia ser sepultada, tinha mais ou menos 1 quilômetro de distância. O cemitério lá é enorme. E eu tive que puxar o caixão dela até lá com pessoas estranhas que estavam ali na hora, porque a funerária não me ajudou. Ele entrou no carro e foi embora. Eu tive que ir puxando morro acima, morro abaixo, até lá no túmulo onde ela ia ser sepultada. Chegando lá, o cheiro de podre era extremo, extremo. Gavetas mal vedadas, mosca voando para tudo que é lado, que eu não sei como é que a vigilância sanitária do município de Curitiba não vê aquilo. O cheiro de podre era extremo e já não bastasse a situação constrangedora, de tristeza, por eu estar sepultando a minha irmã num caixão podre, com fundo de tabuinha de forro. Que quando eu levantei o caixão para botar no túmulo, eu achei que aquele fundo ia estourar. Já não bastasse essa situação de constrangimento, de tristeza, de eu estar abandonando a minha irmã num lugar que não é nosso. Ainda teve esse constrangimento da podridão do lugar. Nojento, extremamente nojento. Quem conhece vai confirmar. Para levantar o caixão dela no túmulo, eu tive que pedir ajuda de estranhos. Só tinha um pedreiro lá. E ele mesmo me confirmou: não, a massa que eles fornecem para nós é cal e cimento. Nem areia não ia. Gavetas mal vedadas. E você sentindo o cheiro das pessoas que estavam apodrecendo lá. A minha irmã dentro de um caixão, toda torta, congelada, toda suja de sangue, porque eles fazem a necrópsia no necrotério, e eles costuram e não são capazes nem de limpar. O cabelo dela sujo de sangue, ela com a cabeça torta para um lado, o braço para o outro, o olho aberto, boca aberta, como se fosse um cachorro esmagado por um caminhão na beira da estrada. Realizei o sepultamento dela. E sabe o que foi o pior que aconteceu? Depois disso tudo, eu recebi a ligação de um dono de uma funerária. Ele se identificou como um dono de uma funerária de Curitiba e disse que podia me ajudar. Eu perguntei: de que forma?
Ele disse: Neto, não importa. Meu apelido é Neto. Neto, não importa qual funerária lá for sorteada, se tu fizer o funeral dela por Curitiba. Eu consigo a liberação dela, porque eu sou influente no meio das funerárias. Qualquer funerária que for sorteada, eu vou lá e consigo a liberação dela. E no meio da estrada, a gente se faz de louco. Tu para o carro da funerária que tá contigo e eu tiro de dentro do carro da minha e passo pra tu e tu leva embora. E lá eu digo que quem levou foi a gente. Ou seja, totalmente legal. O que ele me propôs foi um troço totalmente legal. E ele iria me cobrar por isso, só por isso. Simbólico valor de R$ 1.500. Ou seja, 3 dias eu sofrendo igual um cachorro naquela cidade do inferno. Pra no final o cara vir me fazer uma proposta dessa. Propina explícita. Porque ele ia fazer um negócio que era ilegal, ele ia tirar o corpo dela e passar o corpo dela pro meu carro, um troço totalmente legal, e ia me cobrar por isso. R$ 1.500. E eu não aceitei. Até porque não daria mais para fazer, ela já estava sepultada. Tem um doutor aí de Curitiba, eu não sei exatamente quem ele é, mas ele tá postando um vídeo nas redes sociais dizendo que a culpa foi nossa, que a prefeitura de Curitiba fornece tudo que a gente precisa, que a cidade de Curitiba libera todos os corpos, não fica com nenhum corpo lá. Eu pergunto para ele: por que que o corpo da minha irmã tá aí se vocês liberam todos os corpos então? Se o que eu mais queria era trazer ela para cá e eu não consegui, por que que o corpo dela ficou aí então? Me responde essa pergunta. Ele disse que ele é baseado numa lei. Essa lei foi criada para beneficiar donos de funerárias e demais envolvidos em possíveis propinas, porque essa lei só funciona os grandes. A população sofre com isso. Aliás, como no Brasil inteiro, como em diversos setores, esse país é só o que acontece. É propina em cima de propina, é dinheiro em cima de dinheiro. Isso é um absurdo. Eu fui humilhado, eu fui pisado por querer trazer o corpo da minha irmã, que é uma das pessoas que eu mais amo nessa vida, e dar um enterro digno para ela. Ela foi enterrada igual um cachorro na beira de um valo. E isso não se faz com ninguém. E tu que tá mandando vídeo aí em redes sociais, dizendo que a prefeitura é demais, que vocês são o máximo, que o erro estava aqui em Santa Catarina, que provavelmente a funerária que eu levei estava irregular, com o cadastro irregular, prove. Porque eu tenho toda a documentação para provar que vocês negaram que eu trouxesse o corpo dela, que vocês exigiram um documento que não tem como existir e que vocês dificultaram até o máximo para mim, porque vocês queriam o meu dinheiro. E eu provo o que eu tô falando. Documentação é o que eu mais tenho. Eu trouxe uma pilha de papel de Curitiba. Fora os antos, todos os outros que eu ainda posso conseguir. Agora prova o que tu tá falando. Que o erro foi nosso. Falar é bom. Eu quero ver é provar. E eu queria que tu tivesse na minha pele, com um ente teu querido, apodrecendo num lugar, numa cidade que não é tua, num lugar do inferno, que eu espero nunca mais precisar botar os pés. É por isso que eu gosto aqui da minha cidade, aqui do meu lugar. Aqui não tem isso. Aqui tem humanidade. Aqui tem compreensão. Coisa que vocês aí não têm. Aliás, o que falta para vocês é bom senso. O que falta para vocês é ética em querer fazer o certo e não pensar só no dinheiro. Essa é a verdade. Esse vídeo vai correr em muitos lugares. Toda a mídia, toda a imprensa vai ficar sabendo. Muita coisa já tá correndo, vocês já devem ter visto por aí. E a gente vai resolver isso. E se não servir para resolver o meu problema, que bem ou mal a minha irmã já está sepultada e enfim, não quero mais mexer nisso porque é uma dor muito grande para mim. Mas pelo menos vai ajudar outras pessoas a não passarem mais por isso. Obrigado.